Isso aí, mais uma lareira produzida. Essa aí mede 70 por 70, altura de 25 centímetros. Tá aí. Pode usar lenha ou carvão. Isso é usada mais em área externa. No início ela vai dar um pouco de fumaça, né? Devido à lenha ou carvão. Tudo feito em aço carbono. Bem feitinho. Tá aí. Essa parte interna aí ela remove, é removível. Você remover a cinza, depois põe ela no local. Ela é só encaixada. Esse é mais um produto que eu faço. Embaixo aí do vídeo tem um like aí do Mercado Livre. Link no Mercado Livre.